a osteopatia tem um princípio chamado a unidade do corpo. E a unidade do corpo, ela nos diz que não há separações, não há compartimentos, não há divisões cartesianas típicas da medicina ocidental e tradicional. E aí, então, isso fez com que nós começássemos a entender um pouco melhor e ficarmos bastante inquietos também diante disso, né? E a partir disso, nós já fomos estudando e percebendo que o diafragma ele é compartimentalizante, mas ele não é isolante. Então, como é que alguma coisa compartimentaliza sem isolar, né? Ele separa as duas cavidades com grandes gradientes pressórios. Então, quando você tem uma pressão positiva no tórax, você tem uma pressão negativa no abdômen e vice-versa a cada ciclo respiratório, né? Deve permitir a passagem livre de vasos e nervos. Quer dizer, ele separa, mas ele tem que permitir passagens. E, com isso, então, o estabelecimento dele de relações entre os vários sistemas se torna inevitável. Por isso que eu escolhi o diafragma para falar e representar de forma mais concreta, uma forma palpável, um pouco da filosofia osteopática. Possui inúmeras ligações anatômicas e funcionais com vários sistemas. E aí, então, isso nos faz pensar, né? E aí, a partir do momento que nós entendemos que existem essas intercorrelações, e nós vamos estudar um pouquinho, eu vou falar um pouco sobre cada sistema desse de forma sintetizada, mas para dar essa ideia da integralidade. Então, nós conhecemos as relações do diafragma respiratório com o próprio sistema músculo-esquelético, com o sistema visceral, com o sistema facial, com o sistema nervoso periférico, com o sistema nervoso central, com o sistema nervoso autônomo, com o sistema venoso abdominal e torácico e com o sistema linfático abdominal e ducto torácico. Então, veja, não é só aquele frênico inervando aqueles movimentos da caixa torácica. Essa é a relação, né? E aí nós vamos falar um pouquinho sobre elas. E já de antemão eu digo que uma disfunção diafragmática é representada por uma tensão anormal, podendo gerar repercussões em suas zonas de inserção, nas estruturas que o atravessa e em sua própria ação. Então, uma disfunção diafragmática ela é uma disfunção de via dupla, ou seja, a disfunção diafragmática gerando repercussões em estruturas em sistemas relacionados ou disfunções em sistemas relacionados gerando disfunções diafragmáticas. E vocês vão ver que isso tem uma proporção bastante grande no corpo. Então, rapidamente, ele é composto por uma porção central, tendinosa e periférica muscular, conectada ao esterno e às últimas costelas, formam os pilares mediais e laterais e formam os ligamentos arqueados. Então, aqui representados os pilares direito e esquerdo, pilar direito de L1 a L3 a L4, pilar esquerdo de L1 a L2. E o complexo dos ligamentos arqueados, eles são os ligamentos medial, lateral e mediano. O medial recobre o psoas, o lateral vai do processo transverso até a 12ª costela, recobrindo o quadrado lombar, e o mediano recobre a aorta e ducto torácico. Então, assim, só dele existir preso, ele já estabelece inúmeras correlações anatômicas, e se estabelece relações anatômicas, estabelece relações funcionais. Uma delas, em relação ao sistema músculo-esquelético, convém lembrar que o diafragma ele funciona como uma ponte entre a fáscia transversa do abdômen com a fáscia tóraco-lombar. E a fáscia tóraco-lombar, se vocês se lembram, ela é parte integrante dos músculos do complexo do trapézio. E o trapézio ainda tem inserção no crânio. Então, o diafragma se liga à fáscia tóraco-lombar, que se liga ao trapézio, que se liga ao crânio. Por aí só você vê uma relação de estabilidade importante que se estabelece entre o diafragma e o sistema músculo-esquelético, rapidamente falando. De forma geral, se a gente for listar o sistema músculo-esquelético em síntese, o diafragma respiratório, portanto, está relacionado ao psoas e ao quadrado lombar, as vértebras lombares, T12, costelas inferiores, externo, vértebras torácicas, charneira cérvico-torácica e fáscia tóraco-lombar. Portanto, qualquer disfunções nessas estruturas podem repercutir no diafragma ou disfunções diafragmáticas caracterizadas por tensões anormais podem repercutir nessas estruturas.
Então, querer entendê-lo como separado do corpo é impossível. O inconsciente para a física quântica, às vezes as pessoas olham o inconsciente como algo à parte. O inconsciente, ele é um compartimento da consciência. Ele só é dito inconsciente porque você não tem a percepção. Só por isso que é inconsciente. Existe um autor chamado Tony Guzzi, que ele define a consciência